Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje continuamos com a animada trupe do Música de Cena, espetáculo que reúne as canções que foram trilhas de filmes e peças de teatro. O show, criado em 2013, registra trabalhos do maestro e compositor Arthur de Faria. A direção é de Áurea Batista. O programa intercala algumas músicas com entrevistas de seus criadores. Fique então com Música de Cena. Divirto mais no Música de Cena do que muitas vezes em shows meus, porque a minha responsabilidade é me divertir. Eu tô lá atrás, eu canto duas músicas, né? Eu sou o único que não é ator, eu não preciso estar atuando, eu não preciso mimicar, eu tô lá atrás me divertindo com tudo que tá acontecendo ali na frente. É muito prazeroso fazer isso. E isso, e a coisa também de que da direção de outra pessoa, né? Porque assim, a direção é da Áurea. Então, assim, eu entro com as músicas, tá ali as músicas, fico ali bem quietinho e vejo o que, que vai acontecer. E fico me divertindo com aquilo. Toda a exploração, toda ela, é em cima da música. Letra e música, né? Em cima das canções. Letra e música. É fácil de ver, para quem conhece os espetáculos, que muitas vezes as músicas, as encenações, enfim, os elementos que a gente traz para uma música não tem nada a ver com o espetáculo. O que, que a gente faz? A gente traz a música e dentro daquilo, o que tem? Que elemento tem? Um exemplo que é fácil, assim. Tem o faroeste, né? E a gente, quando o Arthur me mostrou a música, eu fiquei ouvindo, pensando, meu Deus, o que, que nós vamos fazer com isso? Porque tem um andamento mais lento, somos 11, gente que não para, o que, que nós vamos fazer? Porque não é, nós temos momentos que são só musicais, né? Mas não era a ideia, não era esse número que a gente precisava.
E aí a gente trouxe isso para o ensaio e colocamos no faroeste todos os clichês possíveis e imagináveis, assim. O feno rolando no meio da cidade, o apito, o lobo, o índio, o cavalo, tudo. Tem tudo que tu pode imaginar, assim, inclusive cactos. Eu trabalho muito com a Simone Haslam, assim, acontece muito de eu compor para espetáculos de teatro e chamar a Simone para ensaiar, né? Os atores, porque ela tem muita experiência nisso. E no Música de Cena ela nos presta uma assessoria, assim, e a Simone é uma outra que é fascinada por isso, ela está fazendo o mestrado dela sobre isso, né?
sobre a forma como os atores resolvem questões musicais e às vezes chegam em resultados finais melhores no sentido amplo do que um músico, né? Que só está preocupado em tocar a sua parte individualmente bem e não está nem ligado no conjunto do espetáculo e tal, no resultado final. E um espetáculo posto em cena é uma coisa muito diferente do cara que está tocando em casa ou está gravando um disco e tal. Muito alto, quando a lua vem de dia, brinca com o brilho do sol. A lua é azul, a lua é azul. Perestroika. Oh yes, I want to go back to Bahia. Oh, novice, get big and tall, skin. Oh yes, the moon is flicks. The moon is flicks. The moon is flicks. Mas ninguém sabe a verdade a não ser astronautas. Mas ninguém sabe a verdade a não ser astronautas. Mas ninguém sabe a verdade a não ser astronautas. Mas ninguém sabe a verdade a não ser astronautas. Astronautas, astronautas. De perto, bem pertinho, a lua do Eclipse. De perto, bem pertinho, de perto, bem pertinho, de perto, bem pertinho, a lua. Muito bom de trabalhar com atores esse conceito coletivo, assim, né? De cada um vai lá e faz uma coisa, quando chega todo mundo é um bando de formiguinha, um monta o cenário, o outro está cuidando ali, a minha responsabilidade é só ligar os instrumentos todos. É diferente de um show de música em que os músicos ficam ali parados esperando que o road faça tudo, né? Que o road monte, aí terminou de montar, vamos lá passar o som, aí vai com aquela cara, puta, vamos lá passar o som, coisa chata é passar som. E com atores não, é muito mais divertido, é muito mais essa coisa de envolvimento mesmo com a coisa, né? De te apropriar da coisa, de montar o teu espaço, de te relacionar com o teu espaço, do palco ter uma outra função. Gosto muito, é um povo que eu gosto muito. Aleluia! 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 Bom.
vamos erguer as mãos para o céu e dar glória a Deus. Glória a Deus, Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Meus queridos, meus abençoados, quero falar para vocês que é fundamental a presença de vocês aqui hoje no nosso culto, não é? Porque aqui esses jovens que vocês estão vendo aqui hoje, glorificando o Senhor com a sua música, aleluia! Foram tirados da drogadição, da prostituição, da prevaricação, do crack e da vegetação. Aqui nós temos o exemplo da irmã Úrsula. Irmã Úrsula, né, irmã Úrsula, quando chegou aqui na nossa igreja, irmã Úrsula não tinha útero. Não é, irmã Úrsula? Não tinha uma perna. Irmã Úrsula era viciada em crack. Hoje, irmã Úrsula largou as drogas. Como vocês podem ver, irmã Úrsula anda e é mãe de 5 filhos. Aleluia! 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 E aqui na nossa igreja a gente costuma espantar as entidades malignas que se apossam da vida dos fiéis cantando um pequeno refrão. Por favor. Sai capeta que Jesus vai te pegar. Sai capeta que Jesus vai te pegar. Sai capeta que Jesus vai te pegar. Sai, capeta, que Jesus vai te pegar. O capeta é perigoso, consegue tudo que ele quer. Entra na mente dos homens, entra no corpo das mulheres. Aprendi lá na igreja a expulsar o cramunhão. Eu dou com a cara na parede e saio rolando pelo chão. Sai, capeta! Sai, capeta, que Jesus vai te pegar. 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 O capeta é perigoso, consegue tudo que ele quer. Entra na mente dos homens, entra no corpo das mulheres. Aprendi lá na igreja a expulsar o cramunhão. Eu dou com a cara na parede e saio rolando pelo chão. Sai, capeta! Sai, capeta, que Jesus vai te pegar. Sai, capeta, que Jesus vai te pegar. Eu falei? Sai, capeta, que Jesus vai te pegar. Sai, capetinha, sai, capetinha. Sai, capeta, vem, Jesusinho, vai te pegar. Esse samba é pra Deus. É pagode, é pagode, é pagode. Esse samba é pra Deus. É pagode. Deus. É pagode, é pagode, é pagode. Aleluia, irmão. Em cima da palavra. Você já pode aplaudir. A única coisa que a gente tinha certeza é que a gente queria que fosse um trabalho de desenvolvimento das pessoas, cada um assim, fulano nunca cantou, vai cantar, fulano nunca tocou guitarra, o sonho da vida dele é tocar guitarra, então tá, então tu vai tocar guitarra na música, vai aprender, vai. O Arthur trabalha com eles, assim, a gente quer ter um grupo positivo, feliz e se sentindo fazendo parte, isso foi desde o início. Eu acho muito importante a coisa de tu sempre te reinventar, a coisa de tu sempre, sempre achar que tu pode fazer, talvez se não melhor, pelo menos diferente, né, procurar um... exercitar uma outra coisa que tu não exercitou. Tem um cara, escritor e violeiro, que eu gosto muito, que é o Paulo Freire.
O Paulinho Freire Violeiro, né? Não o teórico. E o Paulo diz que, na verdade, ele se autodefine, e eu peguei essa definição para mim. Ele diz: eu sou meio pato, assim, eu nado, corro e voo. Tudo mal, mas eu me viro. Vocês, música de cena. Abra o coração e a carteira, baby. O céu não tem limites. Vem voar com a gente, ora vem, baby. Em Wonderland, nós somos todos lindos, todos podres e de ricos. Somos 100% plásticos, totalmente orgiásticos, mas nos divertimos.